amigas, para o nosso recheio de camafeu cremoso, ele não é o camafeu de enrolar, né? Para o nosso recheio de camafeu cremoso, nós vamos precisar uma caixa de creme de leite, uma lata de leite condensado ou caixinha, uma colher cheia generosa de manteiga, sem sal, uma xícara de nozes triturada. Amigas, o nosso camafeu cremoso, ele é para rechear trufa, pão de mel, até mesmo bolos. Ele é um recheio de camafeu cremoso, porque cremoso ele não é o camafeu de enrolar. Ele é cremoso para rechear trufa, pão de mel, bolos e etc. Aquilo que Deus tocar o teu coração e teu cliente pedir, viu, minhas lindas? Aqui, minhas lindas, eu vou levar na minha panela Flavor Stone. Não precisa ser uma Flavor Stone aí na sua casa, é a panela que você tiver. Aqui eu vou usar o meu cooktop da Polishop, tá, minhas lindas? Elétrico, você pode também usar o fogão convencional, tá? Você não vai ficar sem fazer. Ah, não tem a panela, eu não tenho fogão. Ah, por que de você usar essa panela, amiga? Essa panela aqui, ela só não é Deus. Porque é, Deus é só um e não é outro. Viu, minha linda? É muito boa, não gruda, minha linda, não gruda. Essa panela, você que é doceira aí, ó, não fica sem ter uma dessa, não. A não ser se você tem a mexedeira elétrica. Aqui eu coloquei a manteiga, o leite condensado, tá? E as nozes trituradas. Amiga, agora que eu falei que a panela não é Deus, porque nada substitui o nosso Deus, nada. Tudo que é bom, a traça vai roer, né? Foi por isso, pra depois não ter crítica de baixo aí do meu vídeo. Ó, minhas lindas, aqui agora vou ligar o nosso cooktop e vou mexer, tá, minhas lindas? E vou mexer, quando tiver no ponto de ponhar creme de leite, eu mostro pra vocês. Agora, amiga, eu vou mexer o nosso camafeu cremoso de rechear trufa, de rechear bolo e doce. Quando tiver no ponto de ponhar o creme de leite, eu mostro pra vocês, minhas lindas. Aqui, ó, você passa, ele abre caminho. Aqui ele tava no ponto de enrolar, amigas. O nosso camafeu, ele tava no ponto de enrolar. Por que que ele aqui, ele vai virar o camafeu cremoso? Pra rechear bolo, pra rechear trufa, pão de mel. Porque que agora, amiga, que ele já deu o ponto, que eu tô mostrando pra vocês, ó. Ele abre caminho. Aqui agora vem o creme de leite pra deixar ele cremoso, minhas amigas. A nossa caixinha de creme de leite, pra ele ficar molenguinho, não ficar de enrolar, pra nós rechear a nossa trufa, tá, minhas lindas? Aqui agora, minhas lindas, eu vou mexer, tá? Mais uns 5 minutinhos, e depois eu vou levar no retratário pra esfriar, tá, minhas amigas? Pra me mostrar pra vocês o ponto que fica essa belezurinha, viu como que amoleceu? Tá, minhas amigas? Ó, ó. Mas aquele ainda, quando esfriar, ele vai engrossar, tá? Ele vai ficar um creme pra rechear trufa, pão de mel, bolo. Esse camafeu cremoso. Até mesmo pra fazer sobremesa no pote, tá, minhas lindas? Tá, minhas lindas? Esse recheio é maravilhoso. De camafeu cremoso, minhas lindas. Aqui eu vou mexer mais 5 minutinhos. Pronto, minhas amigas, ó. Olha esse creme cremoso. Ó, esse camafeu cremoso, maravilhoso, já tá pronto. Ficou 5 minutinhos aqui mexendo, ó. Aqui nós vamos levar no retratário pra esfriar pra me mostrar pra vocês como ele fica. Aqui, minhas amigas, você coloca ele aqui nesse retratário, ó.
Olha o creme que fica esse camafeu cremoso, minhas amigas. Tá vendo, minhas amigas? Aqui agora, ó. Eu vou colocar aqui pra tirar o ar, viu, amigas? Eu costumo colocar um osso filme ou um saquinho, tá? Esse saquinho é descartável, tem pra vender no mercado. Ou osso filme, tá, minhas amigas? Mas eu gosto de colocar um saquinho também. Coloca aqui só pra tirar o ar, ó. Ó, aqui eu vou deixar esfriar naturalmente e volto depois pra mostrar o ponto pra vocês como que ele fica. Minhas amigas, olha o nosso recheio. Ficou aqui 20 minutos para esfriar, amiga. Agora eu vou mostrar o ponto do nosso recheio cremoso de camafeu. Olha, amigas, tirei o saquinho que era para não criar bolha. Amigas, olha esse creme. Olha. Olha, amigas. Cremoso. Amigas, que delícia. Aqui, amiga, tá o ponto de você colocar num saco de confeitar, você rechear um pão de mel, uma trufa. Olha, amigas, olha o brilho desse recheio. Olha, amiga, esse recheio cremoso de camafeu ficou perfeito. Olha, olha, amiga, pronto pra colocar num saco de confeitar pra você rechear. Viu? Eu vou vir com esse recheio rechear uma coisa no canal maravilhoso aqui pra vocês, viu? Surpresinha, minhas lindas. Surpresinha com esse recheio de camafeu cremoso. Olha, que delícia. Viu, minhas lindinhas? Essa é a receita maravilhosa que eu trouxe aqui pra vocês, minhas lindas. Fica todas com Deus.